الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد. Respeitosos irmãos, estimadas irmãs que neste momento estão a nos acompanhar, em primeiro lugar, depois deste louvor a Allah e o salat para o nosso querido Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, quero vos agradecer imensamente por esta oportunidade. Na verdade, é pela primeira vez que venho para este masjid para conversar com irmãos estimados, irmãos nesta fé, que é a fé do Islã. Portanto, a nossa conversa hoje em torno do Din não vai ser sobre algo que vocês desconhecem. Simplesmente será uma recordação só. É por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz no Qur'an al-Karim: وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Recorda, porque a recordação naturalmente beneficia os crentes. Mas antes de iniciarmos exatamente no tema que eu trago para partilhar convosco, quero vos contar duas coisas. Duas coisas que fazem parte de duas mitologias, mitologia romana e mitologia africana. Eu depois vou explicar porque é que quero vos contar isto. Vamos começar pela mitologia romana. Estimados irmãos, estas palavras, eu estou ciente de uma realidade que não estou a dirigir apenas para vós. Através destas gravações que estão a ser feitas, tenho certeza que estas palavras também serão acompanhadas por muitos outros irmãos lá fora. Portanto, a minha mensagem é para todos os muçulmanos. E principalmente nesta época do ano, o que me preocupa mais são os meus irmãos muçulmanos. Portanto, estas palavras, esta mensagem vai para todos os muçulmanos. Eu gostaria de, a partir deste local, deste masjid, pedir a todos os muçulmanos que escutem atentamente estas palavras, analisem, pensem sobre elas, antes de emitir qualquer juízo. Depois de escutar estas palavras, cada um vai refletir sozinho e vai tomar uma decisão. Se acharem as minhas palavras fora de contexto, se acharem as minhas palavras fora do Islã, então não se preocupem, simplesmente joguem fora e continuem a vossa vida. Agora, se acharem alguma verdade nessas palavras, então será motivo para cada um de nós, onde estiver, principalmente para o dia de hoje, antes de fazer o que quer fazer, tem que sentar e refletir e pensar exatamente qual é a decisão que vai tomar. Vamos assim rapidamente para a mitologia romana. No passado, estimados irmãos, os romanos eram um povo altamente politeísta. Eles adoravam vários deuses. Tinham deus da fertilidade, deus da chuva, deus não sei de... Cada coisa, qualquer acontecimento tinha um deus específico. Então, nesta lista de deuses dos romanos,
havia um Deus da fertilidade, um Deus da fecundação, que eles chamavam de Jano. Jano foi uma divindade para os romanos. E o mais engraçado é que este Jano casa com a própria irmã e teve filhos. Então, os romanos o que é que faziam naquela altura? Em cada época de fertilidade, então eles tinham rituais através dos quais veneravam o deus Jano. E era considerado o deus das mudanças, o deus das portas, as portas da prosperidade. Eles consideravam assim, portas de entradas e entradas e saídas. Então os romanos foram adorando, mas a veneração deste deus normalmente ocorria por volta de 24 de março do calendário deles. O mundo conheceu, até hoje conhece, vários calendários. O calendário que nós estamos a seguir agora, que é este que acompanha o percurso do Sol, é o calendário gregoriano. Então, ele aparece lá exatamente dos romanos. Então, eles tinham este deus chamado Jano. O imperador Júlio César, mais tarde, adotou esse festival e passou a comemorar no primeiro dia de janeiro de cada ano. Quer dizer, começaram a fazer essas festas em comemoração ao deus Jano em 1º de janeiro por um decreto estabelecido pelo imperador romano Júlio César. Estimados irmãos, isto que estou a dizer aqui, se quiserem podem confirmar na internet, vão encontrar. Então, por esta razão, se olharem para este calendário que nós estamos a seguir de janeiro até dezembro, o nome janeiro vem exatamente do deus Jano. Devem nos chamar dos irmãos Jano, janeiro. Este deus tinha uma particularidade. As imagens que são apresentadas deste deus, ele tinha duas faces. Era um deus bifronte. Bifronte significa o quê? Tinha duas faces. Uma voltada para, virada para frente e outra virada para trás. Tinha dois rostos, um à frente e outro atrás. Este rosto da frente simbolizava o futuro. E o rosto de trás simbolizava o passado. Comparem isso com aquilo que as pessoas dizem: boas saídas, boas entradas. Que tal? Faz sentido, né? Agora, aqui talvez qualquer irmão pode me perguntar por que é que estou a vos contar essas coisas? O que é que nós temos a ver com isto? Temos muito a ver com isto, com esta mitologia romana. É por isso que os primeiros judeus, judeus da primeira geração, cristãos da primeira geração, não festejavam 1 de janeiro exatamente por estar associado a este festival pagão. Não comemoravam. Portanto, o ano novo era comemorado em 24 de março. Mas com o decreto do imperador romano Júlio César, passou a se comemorar no dia 1 de janeiro. Portanto, a comemoração era dedicada a este deus Jano. Era o deus das mudanças. Então, eu estou a vos falar disto porque esta mitologia romana tem sido o responsável de desvio de milhares de pessoas, incluindo muçulmanos, nesta época do ano. É por isso que estou a vos falar disto. Prestem atenção, estimados irmãos. Não estou aqui a proibir quem quer que seja que festeje do jeito que quiser. A minha preocupação aqui é de esclarecer aos muçulmanos, meus irmãos,
que o que vocês vão comemorar hoje para amanhã tem origem neste festival pagão. Só isso. Então, cada um que vá a saber. Vá a saber. Esta é a realidade. A segunda mitologia que quero vos contar é uma mitologia africana. Já notaram que por estas alturas, as pessoas que comemoram o novo ano estão preocupadas em comprar roupas brancas. Normalmente, vestem roupas brancas. Onde é que surge isto? Muitos acreditam que este hábito de usar roupa branca, hábito adotado por várias religiões, várias culturas no mundo, ela vem do Brasil. Os brasileiros têm lá uma seita religiosa chamada, se a memória não me falha, Candomblé. Quando chega esta data, esta seita venera uma deusa considerada rainha do mar, chama-se Lemanjá. Esta Lemanjá tem filhos em forma de peixes. Então, eles lá no Brasil, os adeptos desta seita religiosa, quando chega esta época, vestem de branco e levam flores, levam frutas e outros objetos que eles levam e vão lançar no mar, vestidos de branco. Por que é que eles vestem de branco? Eles vestem de branco porque acreditam que o branco é aquela cor que atrai tudo que é do bem, atrai a prosperidade. Então, ela simboliza simboliza ou atrai energias positivas para encarar o ano que está prestes a começar, entrar para este ano com energias renovadas. Por isso que usam branco. Mas agora, se eu vos perguntar, estimados irmãos, este candomblé é mesmo originário do Brasil? Não. Nem mesmo a deusa Lemanjá, que os brasileiros adoram e veneram, também não vem do Brasil, não era brasileira. Esta religião tem origem a partir de África, em particular nas regiões ou nos países da Nigéria e Benin. Passa para o Brasil no tempo da escravatura, por causa dos escravos que foram deportados para o Brasil, eles também foram com a sua carga religiosa para lá e aí expandiram esta religião. É por isso que muita gente pensa que esta religião é originária do Brasil, mas para o Brasil simplesmente foi exportada. Ela vem de África. São estas duas mitologias que eu queria vos contar, estimados irmãos. Estou a vos contar exatamente para que todo muçulmano saiba que a roupa branca que ele usa vem desta religião. E esta religião é uma religião animista. Religião animista, adora a natureza. Para eles, toda a natureza é Deus. Mas tem a sua rainha que representa essa divindade, que é a Lemanjá. A Lemanjá tem vários nomes com que é conhecida no Brasil. O mais comum é este, Lemanjá. E como nós somos imitadores por excelência, não estranhe que daqui a mais algum tempo esta religião possa ter espaço aqui. E vai se registrar aqui como uma religião oficial, tudo isso, as pessoas vão seguir. Moçambicano segue tudo. Entretanto, nós muçulmanos estamos a partilhar isso. Estamos a partilhar. Ultimamente tem surgido desculpas por parte de muitos muçulmanos. Dizem assim: olha, Sheikh, eu também não comemoro isso. Só saio naquele dia para apanhar ar.
não vou com eles, nem acredito nessas coisas, mas como é um dia morto, está tudo fechado, eu vou ficar em casa fazer o quê? Então, aproveito também levar minha família, meus filhos, para irem também festejar a passagem do ano, não é? E aproveitarem ver fogos de artifício. Esta é a desculpa que muitos irmãos muçulmanos nos apresentam. Mas eles não podem se preocupar. Porque não é a nós que devem justificar. É a Allah que devem justificar. Agora, por que o muçulmano não pode fazer essas coisas? Por que o muçulmano não pode participar? Mesmo até estes nossos irmãos que durante 11 meses e 29 dias ou 30 dias de dezembro não conseguem passar ar, só vão passar de 31 para dia 1, também as palavras vão para eles. E depois olham para nós como fanáticos, atrasados, porque não estamos a festejar, não estamos a acompanhar a evolução. Nós, com o nosso fanatismo, há uma coisa que nos conforta. Sabemos o que queremos, sabemos para onde vamos, sabemos o que é que estamos a fazer. E uma pessoa que não sabe para onde vai, qualquer caminho leva-lhe para lá. De qualquer jeito você vai chegar, porque você não tem destino nenhum. Estimados irmãos, imitar sem saber por que é que estamos a imitar, sem saber por que é que temos que imitar, corremos o risco de sermos atingidos pelo versículo do Surat al-Baqarah. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat al-Baqarah, no segundo capítulo, Bismillahirrahmanirrahim, وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا, e o exemplo daqueles que descreram, o exemplo dos incrédulos, كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً. O exemplo dos incrédulos é o exemplo daquele كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً. Para nós percebermos bem este versículo, eu vou vos levar para aquilo que é o exemplo que este versículo está a trazer. Este versículo traz-nos o exemplo de um pastor que tem o seu rebanho. São cabritos, ovelhas, qualquer que seja o animal. Mas ele é um pastor, tem o seu rebanho. Então, quando o rebanho se desvia, ele só assobia. Quando assobia, os animais logo voltam para o caminho certo. Agora, se você for a perguntar o próprio cabrito, aquele assobio do teu pastor, estava a dizer o que mesmo? O cabrito vai te dizer? Não vai te dizer, porque ele não sabe. O cabrito só ouve o som, não percebe o conteúdo do som. É o que o versículo está a dizer. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ, é aquele que assobia. بِمَا لَا يَسْمَعْ, ele só ouve o som, ele, quer dizer, إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً, só ouve o chamamento só, mas o conteúdo do chamamento ele não percebe. Estamos a falar de quem? Do imitador cego. O imitador cego, ele só imita por ver as pessoas a fazerem. Mas se você for lhe perguntar, mas olha, meu irmão, você está a fazer isso exatamente por quê? Nem ele é capaz de te explicar, porque ele não sabe. Portanto, Allah considera que uma pessoa que só ouve o som e não percebe, e só está a seguir por ouvir, como é que ele considera? Considera como estes animais que constituem o rebanho. Agora, quem é dentre vós gostaria de ser chamado de animal? Eu acredito, eu tenho certeza que um de vós, se sair agora lá para fora e alguém chamá-lo de seu cabrito, ele vai zangar, não vai gostar. É capaz de ir por cima dessa pessoa. Você está a chamar a mim de animal? Mas o Corão está a dizer que aquilo que você faz é exatamente o que o animal faz. Imitar sem perceber. Só seguir porque a maioria faz. Não vou concluir. Qualquer muçulmano está livre de escolher como é que ele quer ser visto, como um ser humano,
com capacidade racional ou como um cabrito. Ele escolhe. O dia é hoje. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, estimados irmãos, quando veio para Madina depois do Hijra, encontrou os árabes a festejarem certas datas comemorativas. Eles tinham também, no Jahiliya, na era da ignorância. E a propósito, a palavra Jahiliya, quando vocês ouvem no Coran, a palavra Jahiliya, Jahiliya não é só aquele período em que os árabes viveram antes do advento do Islã, na era da ignorância. Jahiliya é todo momento em que o ser humano não usa a sua cabeça para pensar, só faz as coisas por instinto só. Faz por ignorância, é Jahiliya. Portanto, hoje o que muitos muçulmanos fazem comemorando datas pagãs é Jahiliya. E eles são Jahilis, ignorantes. Não somos nós que estamos a atribuir esses nomes, o próprio vocabulário islâmico é que atribui. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam encontrou eles a festejarem algumas datas comemorativas. Então perguntou-lhes: o que é isto que vocês estão a fazer? Então eles responderam que na era da ignorância, ya Rasulallah, nós brincávamos, nos divertíamos nestas datas. A mesma coisa que o muçulmano de hoje diz: Sheikh, eu não vou lá fazer o que as pessoas fazem, só vou me divertir. O vocabulário é o mesmo. Só vou me divertir, passar ar, não é? Aproveitar, conversar, estamos em família, só. E eles lá também, na era pré-islâmica, também diziam assim, que, olha, nestas datas nós aproveitamos para nos divertir. Nós vamos lá divertir, brincar, tudo isso. O que é que o Nabi alaihissalam diz? Respondeu-lhes: Inna Allah, na verdade Allah, qad abdalakum bihima, Allah já vos deu em troca destes dois dias que vocês usam para vos divertir, para festejarem, Allah em troca já vos deu outros dois dias, são melhores do que estes. Laqad abdalakum Allah khayran minhuma, Allah já vos deu dois dias melhores do que estes. A palavra abdalakum, al-badal, significa o quê? É que Allah substituiu. Badal significa substituição. Porque alguém pode vir querer nos filosofar e dizer, estão a ver, o Nabi está a dizer que Allah já vos deu dois dias que são melhores do que estes. Significa que estes são bons, só que aqueles são melhores. Não caiam nesse erro. Porque o Nabi usou a palavra abdalakumullahu bihima. Allah vos substituiu. Substituiu estes dois dias por outros dias. Substituição significa o quê? Tirar uma coisa e colocar outra. Já viram alguma vez uma substituição significar colocar as duas coisas ao mesmo tempo? Não. Substituir é tirar uma coisa e colocar outra. E aqui o que Allah fez foi de tirar aqueles dias que eles comemoravam e colocar outros dois dias, são melhores do que aqueles. Quais são? Eid al-Fitr e Eid al-Adha. Entretanto, a força que os muçulmanos têm e os gastos que fazem para comemorar esta data de 1 de janeiro não tem a mesma força quando é Eid al-Fitr e Eid al-Adha. Você encontra um muçulmano no Eid, só vai àquela hora do Salat, sai do Salat e vai abrir a loja. Nem o seu empregado não lhe dá pelo menos um kabash. Nem lhe dá tempo para comemorar com a família. Esquece, senhor, depois do Salat, vir trabalhar, senão tem falta. Ele sendo muçulmano. Isto é triste, realmente, estimados irmãos. São esses mesmos muçulmanos que estão conosco durante 11 meses a perguntarem, a aprenderem. 11 meses com as cordas vocais dos álimos todos os dias a trabalharem. Tá? Ensinar isto, ensinar aquilo.
Quando chega este mês, são estes mesmos muçulmanos que abandonam mesquitas, abandonam os álimos, viajam. Há outros que durante o ano não viajam, só esta época. Diz que não, só vou aproveitar, viajar, como tenho uma casa aqui na África do Sul. Então, ficar lá alguns dias. Por que é que não viajaste numa outra época? Só tinha que ser agora. Estimados irmãos, comemorar, há várias formas de comemorar uma coisa. Então, são estes mesmos muçulmanos que depois da festa, da passagem do ano, hão de vir já em janeiro, fevereiro, março, abril, até o final do ano, são os mesmos muçulmanos que hão de vir depois para criticar os álimos. Esses álimos, se não se entendem, não fazem nada. São esses mesmos muçulmanos. Então, o Nabi diz que, olha, Allah já vos deu os dois dias, são estes dias de festejo. Mas você não encontra vontade, não encontra força nos muçulmanos para comemorar estas datas. Mas vão comemorar datas pagãs. Agora, só para terminarmos, por que é que um muçulmano não pode comemorar esta data? Não pode comemorar pelas seguintes razões. A primeira delas é que são datas pagãs. Tem a ver com shirk e kufr. E Allah subhanahu wa ta'ala considera o shirk como a maior das injustiças. Inna shirk la dhulmun azim. Este é o primeiro motivo. Segundo, estimados irmãos, deixa-me trazer este exemplo. Um pai que fuma com o filho, bebe com o filho, faz tudo de errado com o filho. Acham que este pai amanhã, quando for a chamar atenção ao filho, dizendo que, olha filho, não podes fumar porque isso é prejudicial, não podes beber porque isso é haram, o que é que acham que o filho vai fazer? Vai considerar este conselho do pai um conselho digno de ser respeitado? Não. Ele vai dizer, não, meu pai, você não está bom. Durante o ano nós fumávamos juntos. Hoje vens me dizer que fumar é haram. Se eu aprendi contigo. Quando você faz exatamente o mal que os outros fazem, amanhã vais conseguir chamar a atenção? Não vais conseguir. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, como é que nos chama, como é que nos considera no Quran? No Surat Al-Imran, Allah diz, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Vós sois a melhor nação que foi trazida para os povos do mundo. Nós somos a melhor nação por quê? Porque festejamos 1 de janeiro. Porque conseguimos viajar para a África do Sul, para o Brasil, para lá. Conseguimos fazer isso? Não. Nós somos a melhor nação por 3 qualidades. Ta'muruna bil ma'ruf, wa tanhauna anil munkar, wa tu'minuna billah. Porque vocês incentivam a prática do bem, combatem o mal e creem em Allah. Estas são as qualidades que tornam a nação muçulmana a melhor das nações. Não é por outra razão qualquer. É por esta razão que Allah nos diz logo a seguir, neste mesmo versículo, que os povos anteriores receberam a mesma missão, mas não cumpriram. Por isso Allah afastou-lhes da liderança religiosa no mundo e confiou aos muçulmanos. E se vocês muçulmanos fizerem exatamente aquilo que eles fazem, fizeram o mesmo que eles fazem, também Allah vai vos afastar, vai trazer outro povo. Isso não é difícil para Allah. É por isso que Allah logo diz a seguir, وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ. Se o povo do livro tivesse crido, aceita a missão, seria melhor para eles. Mas não fizeram. Então, nós não podemos fazer isto por quê? Porque nós somos uma nação portadora de uma mensagem. E é esta mensagem que hoje o mundo dela precisa. Então nós temos a missão de resgatar o mundo das trevas para a luz de Allah.
temos a missão de resgatar o mundo da idolatria para a crença, da ignorância para o conhecimento, da perversidade para os valores nobres do Islã. Agora, nós que somos portadores dessa mensagem, nós que temos a missão de tirar o mundo da escuridão onde mergulhou, estamos lá a acompanhar os outros na perversidade que eles cometem. Como é que amanhã o mundo vai acreditar em nós? Vão dizer, você é muçulmano, não tem vergonha. Vês me dizer aqui que não posso comemorar fim do ano. Você era o primeiro ainda a convidar-me para lá, até pagavas-me passagem. Como é que ele vai acreditar nisso? Nós não podemos pensar que somos como os outros. Nós temos uma missão na Terra. O Islã, e isto é bom que fique claro, o Islã nunca proibiu qualquer muçulmano divertir-se, mas tem que saber como se divertir. O Islã não proibiu isso. Você pode se divertir. Aliás, até o Nabi alayhi salatu wasalam disse isso claramente quando veio Hanzala e disse: Ya Rasul Allah, nafaqa Hanzala. Escolha, Hanzala tornou-se munafiq, hipócrita. O Nabi perguntou por quê? Diz que: Ya Rasul Allah, nós estamos aqui sentados contigo. Quando estamos aqui, o nosso imã sobe, até parece que estamos a ver os anjos, parece que estamos a ver o Jannat, parece que estamos a ver o Jahannam. Ficamos aqui num nível de imã incrível, mas quando vamos para as nossas casas, lá encontramos nossas famílias, brincamos com nossas esposas, brincamos com nossos filhos e achamos que aquilo reduz o nosso imã. O que é que o Nabi lhe respondeu? Disse assim: se vocês estivessem nas vossas casas do mesmo jeito que ficam aqui comigo, eu garanto-vos que os anjos iriam vos cumprimentar, apertarem as vossas mãos pelas ruas. Mas sa'atun fasa'a, uma hora, uma hora. O Nabi estava a ensinar Hanzala e aos muçulmanos todos: olha, você tem que ter tempo, tempo para ibada, tempo para descansar, tempo para brincar com a sua família, seus filhos também merecem. O Nabi não proibiu, o Islã não proibiu que o muçulmano possa se divertir. Eu sei que muitos dos nossos amigos sempre falam da questão do futebol. Você não está impedido de ir até assistir a um jogo de futebol, mas não pode ser à custa do Salat, não pode ser à custa do Islã, não pode ser à custa da irmandade entre os muçulmanos. Nós temos assistido aqui vários madhábos no futebol. Este é do madhab de Benfica, aquele é do madhab de Sporting. E depois, quando uma equipa vence esta equipa aqui, os dois irmãos muçulmanos já não se falam, porque já tinham feito promessa que eu vou te ganhar. Não, minha equipa vai ganhar. Os próprios que estavam no campo a jogar estão lá juntos a conversar, e vocês aqui a lutarem. Estão a ver, seus chamados irmãos? Aquilo foi apenas um jogo. Então, não é proibido, mas temos que saber como divertir. E o divertimento não pode ser à custa do Islã, à custa do Tawhid. Ir buscar festivos dos pagãos, coisas da idolatria, eles veneram seus deuses e nós estamos aqui a acompanhar. Estamos aqui a acompanhar. A mesma coisa acontece com a data do nascimento de cada um de nós. Quando chega aquela data, tem que se fazer uma festa. E ai daquele que não deseja aos outros parabéns ou não festeja isso aí. Logo diz: recebo um carimbo, fanático. Mas, meu irmão, fanático por quê? Então você não sabe que eu estou a completar mais um ano de vida? Não, meu irmão, você está a ver as coisas de outra maneira. Isso é alucinação. Você está a diminuir mais um ano de vida. É assim. Você, quando não festeja isso, pronto, você é fanático. Mas o quê? Mesmo essas datas também têm a ver com este calendário que nós estamos a seguir. É um fitna que veio. Então, naquilo que podemos tentar evitar, temos que evitar, estimados irmãos. Eram estas palavras que eu queria partilhar aqui convosco e com todos aqueles que estão nos assistir neste momento, para dizer: meus irmãos, eu tinha esta mensagem para deixar para vós. A partir daqui, cada um vai sentar, vai refletir. Se achar que estas palavras estão em conformidade com o Corão e Sunna, então que reconsidere a festa que vai fazer daqui a pouco. Agora, se achar que estas palavras não têm nada de jeito,
Não te masses. Pega tudo isso, joga fora, continua a sua vida normalmente. Vamos nos encontrar, inshallah ta'ala, no dia de Qiyamah, e Allah vai dizer qual de nós tinha razão. Foi apenas um conselho. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.